cara. Isso vamos lá. Automatic User Stunts. É Automatic. O cara diz que é Automatic. Será que é Automatic? Vamos descobrir. Automático é o pessoal do canal do Fernando se inscrever no meu, que aí vai ficar automático. Vai ser show. Apesar que é só bot o dele, né? Calma, para, calma. Sai de lá, viado. Já explodiu aqui. Caraca, onde que eu fui parar, cara? Eu não sei onde eu fui parar, cara. Que loucura, cara. Eu explodi. Que loucura, cara. Que loucura. Eu não sei pra onde tem que ir, eu não sei. Eu não sei também. Só sei que eu tô indo, vou seguir o baile aqui, velho. Vou seguir o baile aqui e ver o que vai dar. Ele diz que é automático. Então tá, só vou acelerar. Mas é automático. Cacete de agulha. É automático mesmo, eu tô só no acelerador. Sério, velho? Sério? É, deixa no lado de lado, só acelera. É 100% automático mesmo, cara. É 100% automático que tinha o boneco que não chegou aqui em cima. É, teu carro é uma bosta, desculpa. Obrigado. É um Fuca, né, cara? Fazer o quê? Calma aí. Ah, quem tá em primeiro? Deve ser o Douglas, viciado, óbvio. É o João 1, 2, 3, 5, 4. Olha! Que isso! Sensacional essa corrida. É só isso que eu queria dizer. É sensacional. Cara, é só acelerar e deu. Nossa, mano. É muito. Uma parte que é muito louca. É muito sensacional, só tô acelerando, cara. Eu queria essa tática aí, cara. Chegar na balada é só chegar e deu. Vai dar. Nossa, tem uma parte que o carro vira sozinho. Maluco, é muito sensacional essa corrida. Eu só tô acelerando, sem zoeira. Ele vira sozinho, cara. Ele apruma sozinho com as rodas no chão. Caralho. Ele bota as rodas no chão sozinho. Não me diga. Nossa, tem uma parte tensa aqui, hein? Que coisa! Não, não, assim. Quem tá ligando esse episódio no chat, né? Não, cara, eu tô falando sério. Você tá de lado, você dá uma pirueta automático e de repente o seu carro automaticamente bota as quatro rodas no chão. Então você tá de lado, você não tem noção. Você não faz nada, você só acelera. Você vai ver, quando você passar, você vai falar, caraca! Caralho, cara, não tô tão longe assim, bicho. Não, pior que eu tô longe. Tá muito longe, tá. O Douglas tá longe pra cacete de mim, eu tô em segundo. Quem tá em primeiro aí? O Douglas. Douglas, o Padão tá longe, só de mim até em terceiro. É que a corrida é muito grande. Tá em terceiro ou... Caraca, que corrida assim. Tá gostando, Douglas, da corrida? Oh, muito. Do cacete, muito. Né, cara? O criador, como? Tá. Mandou ver, né? É, o criador caprichou. Pô, essa aqui tá sensacional. Sensacional, quase que veio fora da pista aqui, bicho. Cara, é praticamente automático. Ela é 98% automático, cara. Olha, voltando. Ó, comecei a segunda volta agora. Um salve pro Iago. É, eu também, comecei a segunda volta agora. Maluco, é só acelerar, não precisa fazer nada. Vai tomar no seu cu, cara, nem cheguei aqui na... Eu não estou muito longe do Paraguai, velho. Tô sentindo isso. Não sente, não. Acelere. Uma treta. Não sinta nada. Acelere. Agora eu comecei a segunda volta. Segura só R2, ele disse. Não vai dar problema, ele disse. Mas não dá, não, cara. Aonde que deu, cara? Explodiu. Qual carro tu pegou? Explodiu. Ah, então tu é ruim, cara. Vai brincar de Barbie, pô. Cara, forte abraço, minha amiga Barbie. É. Barbie loura, né? Forte abraço aí pro pai. Tá ligado, né? Eu tô ligado. O Fernando é o galanteador virtual. O galanteador do Twitter. Pô, sabe como é que é o meu apelido, né? Jorge Tadeu. Eita. Tá ligado, Jorge Tadeu. Tadeu e tem um irmão, Tadando. Não, tá ligado aquela novela lá, ó? Não, tô, cara. Eu não vejo novela. Eu me recuso a ver novela. A última novela que eu vi, vocês não eram nascidos. Sem zoeira, não é zoeira. Boa.
Eu quero saber. Cadê o Gênesis Gameplay nessa corrida? Não fala nada, tá concentrado aqui no mestre do pódio, velho. Ele não, ele não fala nada, mas tá em último. Eu tô em terceiro. Não, cara. Em último não, terceiro, né? Ele tá em último sou eu, que eu tô falando. Mas aí é ruindade, a ruindade é outra coisa. Quem tá em último? Eu tô em último. Não, Firefox tá aí. Cara, essa corrida aqui é sensacional. Ele tá com friozinho. Até vou esperar o Fire depois lá. Ah, é, pô, você pode ficar batendo um papo lá, tomar um. Não vai adiantar nada, cara. Vai adiantar se eu vou esperar você. Exatamente. Ah, ó o Pela, ó o Pela. Pela saco. Não faz isso não. Dá NC nos caras. Pô, tem 10 mil bots no canal, velho. Pô, posso botar tudo isso em teu canal. 10 mil bots no teu canal. Eu rodei agora, né? Eu dei uma rodadinha. Fiquei com medo. Vai. Opa, opa, opa. Eita, cara, que delícia essa corrida, cara. Eita. Como é que é a proposta aí, hoje? Segundão. Yeah, show de bola. Não, deixa eu levar a NC, eu te dou 10 mil inscritos, vai. Ih, suborno na live. Tamo ouvindo aqui. Como vai me dar, velho?